ali o camisa de número 7, Lucas. Olha o Ouro Preto chegando no contragolpe, vem com o Davidson. Tá ruim ali de espaço pra ele, ele tenta jogar individual. Linda bola voltando, chute. Corregou ali, não conseguiu dar sequência. O atleta de laranja vem no contragolpe, vem Davidson. Passa pelo primeiro, dá ali o chamado... Volta do lado direito, vem o Ouro Preto, vem com o Davidson. Falta em cima do Davidson. Desse segundo tempo, lembrando que vamos até 25. Olha o Ouro Preto chegando. Davidson levou para a linha de fundo, tá dentro da área, tocou voltando. Tá aí o melhor jogador, Davidson, camisa número 7, o melhor jogador da Taça das Grotas. Realmente fez um campeonato muito bom e jogou uma final muito consistente o Davidson, né, Vidalan? Sim, fez uma final muito consistente, um jogador que também me chamou muito a atenção, né? Ele, inclusive, durante a sua transmissão, durante a sua narração, você citava que o Davidson era um jogador de muita habilidade e que acabou sendo premiado, né, por tudo que fez. Pelo que fez durante toda a competição e principalmente na noite de hoje, um belo desempenho e sua equipe, conduzindo sua equipe ao título.